Oi, o meu nome é Tum, seus cornos, e hoje eu vou provar nesse vídeo que o Haluca tá certo. Você deve estar se perguntando, por que eu ri? Sim! Primeiro argumento é, o Haluca foi ameaçado, e ele disse que isso é algo ruim. E se você concorda que ameaça é algo ruim, tu concorda com o Haluca. Toma essa, Digo! Fiz você concordar com a Haluca no primeiro argumento? Porra, mano, mas esse Digo é o cara que sempre tá certo, nunca tá errado. David Jones fala, alá, o Mario tá azul, o Mario tá azul. E o Digo vai lá e fala, putz, David Jones, o Mario é vermelho. Cartoonizando fala, hello, my friends, conteúdo gringo very best, do que brasileiro macaco. Aí o Digo vai lá e fala, putz, cartoonizando, tu tá errado, olha esses canais aqui. Porra, Digo, tu nunca erra, é? Sempre tá certo, faz um putz, Digo, aí. Segundo argumento a favor do Haluca, a internet é um lugar sem lei, tóxico, maligno, e você não pode ser ingênuo, desatento, e falar suas coisas pessoais pra estranhos, ou pra pessoa que você nem conhece. Se você revela que você é gay, por exemplo, você deu o primeiro passo pra te atacarem. Ou seja, se você confiou em uma pessoa e ela revelou todos os seus dados pessoais na internet, 99% da responsabilidade é sua. E o Haluca é a prova viva disso, ele só fez o exemplo pra você aprender a viver na internet. Imagina você revelar onde você mora pra uma pessoa psicologicamente instável, que toma remédio e tá birolape das ideias, e ela vai lá e taca sua cabeça na guia, e você morre. Se você não tivesse revelado, nada disso ia acontecer. Claro que a pessoa que amassou na... Claro que a pessoa que te amassou na guia tá errada. Mas eu tô mostrando pra você que quem procura, acho. Seu cearense. Então, Júnior Linguiça, boa parte da culpa das coisas que estão acontecendo com você foi porque você foi burro, seu burro. Toda ação tem uma reação. Todos seus atos têm consequências. Agora lide com elas. Cara, essa treta tá parecendo coisa de desempregado. Tipo anime. Tipo quando o L e o Kira estavam lutando mentalmente pra ver quem era mais esperto. Quem tava por cima do outro. E na minha opinião, quem tá por cima aqui é a Haluca. Digo é um bobo feio. Um Thor é um bobão. E eu sei que o Digo assiste o meu canal porque ele é o maior otaku das animações. Ele gosta de desenho e animação. Não é à toa que a foto de perfil dele é do Midoriya. E o Midoriya tem duas namoradas, que é a Uraraki e a Toga. Que coincidentemente, o Haluca fez cosplay das duas meninas. Sem não vocês dois, hein? Até mudaram a foto de perfil. Ai, ai, ui, ui. Haluca era mulher e homem ao mesmo tempo. No início eu não entendi direito, mas no final parece que eu tava no início. Entendi foi nada. Agora o último e melhor argumento. Essa treta tá gerando muitas views, muito dinheiro e prosperidade pras famílias. Tá deixando as pessoas ricas. Por isso o Haluca tá mantendo a treta em dia. Tá alimentando as crianças e as famílias, fazendo a economia girar. Maior ato de altruísmo esse. Valeu, Haluca! Se tu acha bom alimentar famílias e crianças, ruim ameaças e xingamentos, e revelar os seus dados pra estranhos é burrice, tu concorda com o Haluca, e sabe que ele tá certo nessas coisas. Agora se você discorda de tudo isso, eu espero que você não sofra nenhum acidente que quebre o pescoço. Espero que sua família não morra por um caminhão desgovernado na estrada. Seu corno!